Acredito que essa claridade que você tá vendo aqui só me aparece depois das 11 horas da manhã. Aí vai ficar assim clarinho mais umas 2, 3 horinhas depois que começa a escurecer. Menina, enquanto essas luzes do céu chamada aurora boreal não aparece, há uma escuridão nesse país. Isso sim me prejudica. Agora, a neve... Não, comadre, deixa eu lá pros afazeres da casa que eu quero até fazer uma live fazendo almoço. Tá. Vai ficando aí, comadre. Vai admirando aí. Vai um chazinho aí, comadre. Nas outras da casa tomamos muito chazinho, menino. E principalmente nesse ventinho gelado que vem lá do norte. Quer dizer, eu tô no norte, comadre. Tô falando aqui da Islândia. Pois é, eu me chamo Joana Maria. E acá nós outras temos vídeo todos os dias, né, comadre? O que eu peço a você? Se inscreva aqui, curte. Porque, ó, menina, eu preciso responder pra você que eu não sinto esse frio todo. Mulher, não faz esse frio todo. Por mais que esse... lagão aqui, tá tudo congelado. Não sinta esse frio não, menina. Não dá pra sentir agora. Se cai uma gotinha de água no chão, menina, tá tudo bem. Agora, se essa gotinha de água pingar na gente, aí faz um frio danado, menina. E ontem eu estava gravando um vídeo, passeando no lago, toda bonitinha. Querida, eu não tinha visto que aquela parte ali não tava bem congelada. O negócio quebrou, eu fui lá dentro. Menina, eu voltei pra casa assim, ó, tremendo toda de frio, porque, ó, molhou, aí você vai sentir frio, menina. Agora, deixa eu te contar uma curiosidade aqui, porque você que me acompanha no Instagram já sabe disso, que essa montanha toda que está aqui atrás, toda de fora a fora, que foi gravada o Game of Thrones.
série lá do Netflix. Menina, eles passavam tudo aqui, ó. Gravado em todo lugar. Quando a gente tá do outro lado, você vê aquela ponta, assim. Você vê a montanha com aquela ponta. Aí dá pra reconhecer legal. Agora, porque eles caminhavam tudo isso. E por que eu tô te contando essa história? Porque, menina, eles gravavam assim, com roupas mais tranquilas. Claro que tem roupa térmica por baixo. E também, de acordo que você vai convivendo com isso daqui, você vai sentindo menos frio, vai sentindo assim, você vai acostumando com a neve. Porque é uma maravilha, depois você acostuma, comadre. O frio não me perturba não, não me perturba não. Agora, o que me perturba nessa coisa aqui, menina, é essa casa, comadre. Quer dizer, não é só essa casa, toda a casa aqui na Islândia. Tem um janelão assim de vidro de fora a fora, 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 de canto a canto, mulher. Mas é uma gretinha desse tamanho assim pra você passar, menina. É uma gretinha tão pequenininha que você fica doida lá dentro, que você nem acredita. Deixa eu fingir que tá fazendo frio pra você acreditar. Mas aí, menina, esse povo gosta de aquecer, esse deixar aquecedor lá grande assim, parecendo que nem é viking, viking. Não parece não, menina. Bora pra ver esse detalhinho que você vai entender melhor. Deixa eu só tomar meu chazinho aqui, ó, que a gente já conversa. Comadre, antes, deixa eu te contar um drama aqui. O seguinte, meu marido foi lá levar o lixo essa manhã e eu estava aqui toda linda filmando pra você. Menina, aí a porta bateu, eu esqueci a trava, agora tá destravada, tá? O que aconteceu? A sua Janinha ficou presa lá fora. Comadre, me foi dando um desespero que você não tem nenhuma noção do que eu passei. A minha sorte que meu marido chegou em menos de 5 minutos. Mas bora aqui, foca na janela. Tá vendo isso aqui, ó? Tudo isso aqui, mulher, que você vê de fora a fora, é artificial, é fake, é uma parede de vidro, isso não é janela. Mas, Joaninha, eu tô vendo do outro lado, sim, comadre, você tá vendo do outro lado, mas não abre, não abre, ó. Toda janela é desse tamanhozinho aqui, ó. Querida, você abre só esse tanto aqui, ó, é esse buraquinho só que você abre aqui, ó. O nome do meu marido aqui, ó. Aí você abre só esse pedacinho aqui pra você poder respirar, menina. E, Joaninha, por que que não pode ter janela reganhada pra essa casa, menina? Por que que na Islândia o vento é uma coisa que você não tem noção do que é, comadre, não tem noção. E também, mulher, se entra uma rajada de vento aqui dentro, vai levando tudo isso pra lá, pra cá, pra tudo quanto é lado. E essa bagunça toda aqui, ó, porque quando eu venho pra cá, eu trabalho com nós outras mesmos para poder viver no meio da bagunça, tá? É isso que eu tento viver assim, sabe? Não é assim, no meio da bagunça, não. Que eu tenho mania de organização, aqui eu tento me desprender disso, ó. Todas as janelas só tem um buraquinho aqui, ó. É só um buraquinho, mulher, de fora a fora, em toda essa casa. Você vai ver dessa forma, assim magnífica, né? E ó, não esquece de clicar em gostei, de comentar, de participar, porque nós outras da cá temos vídeo todos os dias feito com o maior amor e carinho pra você. E ó, e amanhã a gente volta com mais aventuras aqui na nossa casinha da roça. Foi!